A gente andou 3 mil quilômetros pra estar aqui, pai. Controle nervudo aqui de 5, mano. Isso é diferenciado. O rapaz que fez, ó. Aqui é o Mega Brasil, Songa. Esse é um Xbox 360, esse aqui. Outra vez na pera do rolo, bicho. Eu quero ver quem que é certo, o que é isso aqui na minha mão. Borracha, funciona mesmo, mano. Com Odyssey, aqui na Feira do Rolo da Parangaba, em Fortaleza. Estamos aqui na Feira do Rolo da Parangaba, aqui em Fortaleza, borracha. Você é maluco, mano. Uma das maiores feiras do rolo da região, o negócio tá torando aqui. Nós vamos desbravar a feira do rolo lá dentro aí, ó. Bora lá, vamos conhecer, botar nossa vida em perigo. Eu tô aqui, pai, eu viajei 3 mil quilômetros só pra visitar essa feira do rolo. É ou não é, cadeira? O Ceará, Fortaleza, cidade bonita, vamos explorar. Mas quem diria que um dia eu estaria lá pra filmar e mostrar para o mundo até onde um cara que sonha pode chegar. Era cobrador. A cada upload eu crio minha própria nação, colecionador. Desbravando o mais raro, deixa o like, comenta, feira do rolo em outro estado. Outra cearense. Então liga, ó, R$50 aí um Xbox One. O rapaz falou que tá funcionando, né, tudo certinho. Tá ali com a poeirinha, tá com a fonte também original. Aproveita e já leva os monitores. Já aproveita e já leva uns monitores aí, ó. Monitor. Essa garrafa aqui, velho. Essa garrafa aqui é invocada, hein, mano. Quanto que é uma garrafinha dessa aí? Um litro de cachaça? Eita, pô. Mas aqui cabe mais de um litro, não cabe? Ai, eita, peixe. Quanto que é uma oportunidade dessa? R$20. É, de Brasil que nós queremos. Achamos outro raibanzinho aqui também. Uma furadeira. É, tá indo, hein? A feira tá indo. Valeu, pai. Obrigado. Deus abençoe. Aí, gente, a feira do rolo tá cheia, mano. Lotada. Tá cansado já, cadeira? Olha, a feira é lotada. Vem daqui até lá embaixo, lá, ó. E aí vai indo, ó. Brasil que a gente quer, mano. Ó o Meguinha 3 aqui, ó. Esse aqui é o Mega Brasil, Songa. Deu apagadinho ali, tem um outro Mega. E aí uns joguinhos de Play, PlayStation 2. Deixa eu mostrar pra vocês aqui que da hora. E a feira tá indo, gente, ó. A feira. A feira é grande. O que mais tem aqui em Fortaleza que são jogos de PlayStation 4, né? PlayStation 3, 4, 5. Ali um Xbox ali. E eu tô já testando na hora, funcionando. Olha que da hora. Aí tem o Disney Infinity, PlayStation 2. Tem aqui uns joguinhos de Mega Drive. Uns títulozinhos fraquinhos e tal, mas daí. Jogos de 64 já é mais caro. O Super Nintendo. É, tá ajeitando um Dreamcast ali. Mostrar ali, ó. Aí, o tio já tá arrumando um Dreamcast ao vivo ali, ó. É disso que eu tô falando. Olha que da hora. Super Nintendo. E é isso, borracha. A vida tá em perigo aqui, ó. Lembrando, já se inscreve no canal, deixa seu like, que isso ajuda demais, combinado? Ó, tem mais umas outras coisas ali. Aqui tem uns joguinhos de play aqui também. Ô, patrão, obrigado. Oi? Olha que da hora. Oi? Deixa eu ver aqui, olha. O borracha achou aqui um teclado rosa aqui. De origem duvidosíssima, tecladinho rosa, vem na caixinha. Oi? R$900 PlayStation 3 destravado? Já faz ao vivo aqui? Só o Brasil que a gente queima. Já testa ele ali, ó. PlayStation 3 ali funcionando certinho. É o Brasil que a gente quer, hein, gente. Ô, patrão, obrigado, hein. Deus abençoe. Ali tem uns bonequinhos, tem outro ali. A feira é grande, hein, mano. A feira é grande, vai encontrando aqui, ó. Boneco, o que mais tem, ó. Boneco, carrinho, brinquedo. O que mais? Deixa eu ver ali. Aí tem mais manutenção. Deixa eu ver aqui, ó. Olha os brinquedinhos. Da hora. Aqui tem uns outros action figure aqui, legal também. Olha que da hora. E vamos indo, borracha. Ah, aqui, ó. Jogo de Windows. GTA 4 do Windows, hein. Isso aqui é embaçadinho de achar, hein. Jogos de Play 3. Olha, colecionador, vamos acessar a internet, né? Vamos acessar a internet. Vamos. Acessar a internet foi foda, hein, pai. Aí você, borra, aí você forçou a amizade. O que é isso aqui, ó? Nossa, esse aqui é... Você não viu esse, hein, cadeira? Esse é invocado. Esse é invocado, hein? Esse é um Xbox 360, esse aqui. Nossa, que translúcido, é a primeira vez que eu vejo. Esse é primeira geração, não é? Ah, sei lá, esse aqui é lindo. Xbox primeira geração. Esse é lindo. E esse... aqui tem um
controlezinho de Play 1, ó. E ainda tem um controle de Play 1 aqui também, ó. E a feira é isso aqui, gente, que vocês estão vendo aqui. Sei lá o que é isso aí, ó. E, ó, a feira é isso aqui que vocês estão vendo, gente. Cheio. Deixa eu ver. Ah, televisãozinha. Nossa, chama ali outro Cavaleiro do Zodíaco, mano. Que é o Bralinho, hein, pai? Olha aquele Vegeta que muito louco, Borracha. E a câmera do canal do colecionador, ela tá voando, mano. A gente não precisa nem encostar. Cobra linda, pai. Ó, Buma. Nossa, é bonita essa aqui, mano. A gente vem aqui mostrando aqui, tem uns outros brinquedinhos pequenininhos. Então... Se era cidade bonita, eu estava lá. Esse vídeo é a parte 2 de um cara que sonha até onde pode chegar. Ele é governador, fé no rolo da paranga, mas vamos explorar. Vida em perigo, cidade bonita, calor de rachar. Outra cearense, o colecionador em Fortaleza. A mesma que eu paguei R$20 em São Paulo, lá no Brás, aqui custa R$10, mano. Olha que da hora. E é tudo baratinho aqui em Fortaleza, aqui, porque a fábrica é aqui, eu não sabia. O rapaz estava falando aqui que a fábrica é aqui. Tem umas outras roupas ali também, ó. De tudo tem um pouquinho, a gente sempre encontra. Olha que da hora, gente. Eu quero ver quem que é certo, que é isso aqui na minha mão, mano. Ninguém descobre. Isso aqui é uma mão na minha mão, filho. Isso aqui é uma luva de Halloween. Gostosuras ou travessuras. Quanto é um bichinho desse aqui, pai? R$10. Aí, ó. Tem um outro aqui também diferente, ó. Olha que da hora. A cadeira tá ali, né, cadê? Se divertindo os brinquedinhos, né? Ó. E aqui do lado, aqui, gente, ó, dá um liga. Tem a outra banca aqui. Rapaz, uma coisa que eu percebi que em Fortaleza tem muito jogo de Xbox 360, PlayStation 4, PS3. Então, rapaz, se eu fosse colecionador de Play 2, mano, eu tava enrolado. Porque, ó, o controle tem muita coisinha, mano. Bonito pra caramba. Você vê aqui, ó, nós estamos aqui, ó, no coração, pai. Conseguimos, velho. Você que tá acompanhando o canal, deixa o seu like, porque, mano, missão cumprida. 3 mil quilômetros de distância de casa, a gente conseguiu vir filmar a Feira do Rolo da Parangaba, pai. É uma vitória aqui pro canal do colecionador, velho. Apesar da gente não achar muita coisa de game, a gente encontra... encontramos, conhecendo aqui uma galera, uns borrachas, né? Uns brinquedinhos de origem duvidosíssima. Um cubo mágico, que eu já assisti uns 10 vídeos no YouTube, mas nunca aprendi a montar isso aqui. Ó, carrinho também tem bastante aqui. Mano, é legal mostrar uma feira dessa, porque tem uma variedade sempre muito grande. Vamos mostrar um outro negócio? Pokémon, doença braba aqui. Esse aqui também é brabo, hein? Tem umas Pokébolas diferentes aqui, mano. E, ó, a gente já chama até um Uno também aqui. Esse aqui é pra você colocar o baralho. E assim, mano, são várias barracas. Tem lá pro fundão lá também. E uma das coisas que eu acho da hora, mano, é que é do lado da lagoa ali, ó. Vai procurar dar um jeito de se molhar lá, hein, mano. Dá nada. Calma que tá tocando umas musiquinhas com direito autoral, a gente dá umas pausas assim. Olha que da hora, gente. Tem feira pro outro lado aqui. A feira é muito grande, mano. Tem uns outros brinquedos. Olha os fusquinha, R$30 cada um aqui, ó. Esse vermelhinho aqui é da hora, hein, mano. Outra vez na Feira do Rolo, filho. Você é maluco, pai. E é os mesmos de São Paulo, hein, velho. É os mesmos. Olha que da hora. Olha que da hora. Fusquinha tem uns táxis aqui, da hora. Tem uns carrinhos de polícia também. Aqui tem uns outros carrinhos mais simples. Aquele vermelhinho aqui é da hora, hein, mano. Que carro que é esse aqui, gente? Alguém sabe que carro que é? Eu não manjo nada de carro, né? Agora tem uns antigos aqui também, é legal. Tem umas motocicletas aqui. Nossa, isso aqui é chapado, hein, mano. Da hora. Tem uns outros. Aquelas bicicletinhas, mano. Nem tá tendo, é R$35. É, a maioria aqui é R$30, mano. Lembrando, nós estamos aqui em Fortaleza. Tá curtindo o tipo de vídeo? Já se inscreve no canal, deixa seu like. Tamo indo nessa jornada, um colecionador a um encontro do mais raro, filho. 3 mil km longe de distância de casa, velho. Você é maluco, velho. Borracha, dá um liga nessa motinha aqui, ó. O rapaz tá passando aqui, mano. Essa daqui é louca. É infantil. O rapaz tá pedindo... É infantil ou não? É de corrida. É de corrida, mano. Mas é pra infantil. Infantil, né? Infantil, de corrida. É uma TR100F. Essa daqui, ó, o rapaz tá pedindo R$9.000, mano. Essa daí é braba, hein, mano. Ó, chegou uma outra ali, ó. Essa é elétrica. Essa é 9 mil.
E a feira tá, mano, a feira você é louco, velho. A feira tá grande, mano. Olha que da hora, mano. Feira do rolo aqui é embaçada. Nossa, é. Quanto que é essa, amiga? Tá vendendo, não? Tá não, tá, você tá vendendo, não. Mas é uma elétrica. Olha. Da hora, gente. Vamos que vamos, cadeira. Feira do rolo da Parangaba, vamos explorar. Vida em perigo, cidade bonita, calor de rachar. Toda cearense, um colecionador em Fortaleza. Ah, não. Aí, gente, ó, a motinha aqui. Essa é diferenciada. O rapaz que fez, ó. E funciona, né? Quanto que é um bichão desse aqui? 1.500. 1.500? Só? Tá barato, cara. Oxe, isso aqui você vai longe. Não, não, não dá pra comprar ela. Nós moramos lá em São Paulo. Vixe, é longe. Aí não dá, é longe. Aí nós estamos passando. Olha. Aí as motinhas aqui da hora. Só que essa aqui é diferente, ó. Vê um Bob Marley, um caixinho. 120. 120 na caixinha. E da hora é o banquinho dela, que é. Ele é mais alto que todo. É banco de jet ski? É. Olha que da hora, gente. Aí é modificado aí. Modificado. E esse pedalzinho aqui? Esse pedalzinho é diferente, hein? Aí. Esse pedalzinho aqui. É pra não furar o chinelo. É pra não furar o chinelo, é o Brasil. Que... Mas é o chinelo de criança depois aqui? É. Ah. É o Brasil que a gente queima. Brasileiro precisa ser estudado. Brasileiro precisa ser estudado, é bom demais. Aqui, o copinho, tu viu o detalhe aqui? E esse copinho aí é o quê? Farol. É o farol? Aí? É nada, cara. Veloz Furioso perdendo, tá não? Ah, é o Veloz Furioso que lute, mano. É nada. Vai colocar aqui, ó. Vamos ver, ó. E tá vendendo e funciona, né, mano? Ó. É nada, cara. Borracha, funciona mesmo, né? Motorizado. É motorizado, mano. O colecionador vai motorizar. Nossa, velho. É o Brasil que a gente quer, velho. É o abajurzinho da moto aqui, mano. Da hora. Pô, parabéns pela criatividade, mano. Mas você vai desapegar? Vende, dinheiro é o que manda. É o dinheiro que manda. Depois você faz outra, né? É, pega uma enxada, tipo, a NASA tá, tá certo. Pegando, e aí vai indo. A NASA pega esse presente. Rapaziada, acabamos de encontrar um controle nervudo aqui de 5, mano. Esse aqui é de PC, mano. Só que assim, tá tocando uma música que dá direitos autorais aqui, borracha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aqui, mano. Cê é louco, velho. O controle aqui é diferenciadinho no rolê, hein, mano. Jogo mais vendido do Xbox clássico, né? O Kinect Adventure, esse aqui é muito bom, velho. Esse aqui vale a pena, 5. Tá com coisinha, um encartezinho? Deixa eu ver aqui. Ah, tá com encartezinho, ó. Só esse papelzinho aqui custa 5 conto, mano. Ah, gente, tem bastante coisinha aqui, mano. De videogame só tem isso aí, né, pai? De videogame não tem mais nada, não, né? Mano, tá certo. Tá, obrigado, pai. Deus abençoe. Vambora? Tem parte do seu. Olha que da hora, gente. Olha a parte lá do... Coisa lá. Deixa eu mostrar aqui pra galera ver. Olha que da hora aqui, ó. Sair aqui um pouquinho aqui da feira aqui, ó. Ali tem o mar. Deixa eu dar um zoom lá no mar. Ah, caramba. É, não é só, tem que viver um pouquinho, né, mano? Mostrar a feira aqui, como é que é. É a ambientação, porque às vezes o pessoal quer ir, quer conhecer a feira, desembocar na missão, sabe? Isso que é legal, ó. Você mostrar esse ambiente de Feira do Rolo, assim, é maravilhoso. Porque assim, mano, a gente andou 3 mil quilômetros pra estar aqui, pai. Você é louco, pai. E a gente chegou aqui graças a você, borracha, que apoia o nosso canal. Então dá essa força. Deixa seu like, compartilha o vídeo. Dessa vez é o colecionador no Fortaleza. Comenta aqui embaixo qual é a Feira do Rolo que você quer que eu visite, qual estado. Põe pra mim no comentário, porque só vamos aqui. Pera aí, gente. Música ao vivo. Aí sim, né, borracha? Aí sim. Música ao vivo aqui em Fortaleza. Tô procurando o vale pra ligar pra ela. Mesmo sabendo que não vai. É disso que eu tô falando, pai. Vamos estão, mano. Vamos que vamos. Olha que da hora, gente. Fortaleza aqui, o negócio é brabo. É ou não é, cadeira? É, que demais, vamos dançar. Vamos dançar, cadeira. Que demais. É disso que eu tô falando, borracha. 4, 7. Aí, borracha, aqui, ó. 5 aqui, as garrafinhas de coca. 5 então. A bonequinha também, tem um outro aqui. Isso aqui é um borracha, um lobisomem. Não dá nem pra saber o que é isso aqui. O que é isso aqui? É um rato? Um rato? Senhor ratão, filho. Põe ratão no comentário. Qual desenho que é esse boneco aqui, mano? Tem uma outra Kombi ali. Essa Kombi é legal, né, cadeira? É linda. Essa Kombi aqui é diferenciada.
Tem umas outras coisinhas aqui. Obrigado, hein, patrão. Deus abençoe. E a gente vai indo, ó. Vamos pegar aqui, gente, mostrar pra vocês como é que tá a feira aqui, ó. Que da hora. A feira tá cheia, mano. Vai até lá embaixo, lá, mano. A gente tá entrando aqui, tem barraca dos dois lados. É a rua inteira, assim, mano. Até uns utilitários, controle. As outras coisinhas da hora também. É, tem corte de cabelo aqui também, aqui, ó. Vai aqui, ó. A feira é completa, aqui tem de tudo, ó. E vamos indo. Borracha, eu tô filmando meio assim porque a galera ficou olhando, tá ligado? É meio complicado, né, cadeira? Que o pessoal fica todo assustado, né, cadeira? É. Aí fazer o quê, né? A gente é diferenciado no rolê, né, mano? Vixe! Mas assim, não dá nada. A gente tá indo ao encontro do mais raro. A bermuda ali, R$35 também. Né? Tem ali uns raibanzão. Sandália ali. A sandália. Bom dia, patrão. Quanto tá a sandália? 25. Aí, mais barato que lá em São Paulo, hein? Opa! Brasil. Essa também é 25? Essa aqui é diferente, hein? Essa é 18? Essa é mais barata. R$18. É bonita, hein, gente? Diferenciada no rolê. O que, que é isso aqui, cadeira, que você acabou de encontrar? É tipo um jogo de tabuleiro da acho que é da Grow. Jogo de tabuleiro da Interpol. Isso aqui é pra quem quer ser policial, né? Isso, ele é uma perseguição policial. Perseguição policial. Quanto custou a oportunidade dessa? Não sei. Quanto que é, pai? Segura, vira de ponta cabeça aí. R$20. Ah, R$20, gente. Tá completinho, ó. Quer ver? A cadeira vai abrir? Ele tem uns encartes aqui. Rasgado, mas tem, confia. E aí tem os polícia ladrão aqui, as pecinhas. Né? E cada um é uma coisinha diferente. Da hora, cadeira. Desbravando mais raro, deixa o like, comenta, feira do rolo em outro estado. Digita a palavra Fortaleza, se você assistiu até agora. Pois eu andei 3.000 quilômetros para gravar o colecionador. Em Fortaleza veio desbravar, cidade relíquia de se explorar. Vida em perigo vamos encontrar, um cara que sonha não tem medo de te encarar. Outra cearense, o colecionador e na feira do rolo da Parangaba Fortaleza. E aí, rapaziada, acabamos de encontrar aqui, ó, um Odyssey, aqui na Feira do Rolo da Parangaba, em Fortaleza. Ele vem com 9 jogos, né? E alguns joguinhos aqui que é até interessante. A gente encontrou aqui um Popeye, né? Um Atlantis. Tem um jogo do Didi Mocó. Esse aqui jogo aqui é uma iguaria, né? O jogo é tenso. Mas assim, é legal. Um dos jogos mais populares do Odyssey é o Come Come. Porque o que muita gente conhece é o Pac-Man. E o nome do Pac-Man se popularizou aqui no Brasil como Come Come. Só que o nome, o jogo Come Come é uma coisa e o Pac-Man é outra, né? E é legal, porque tá aqui, ó, o forrozão começou solto, né? Eu vou mostrar pra vocês a banca aqui que a gente encontrou. Olha que lindo, mano. E a câmera do canal do colecionador tá monstra, né, cadeira? Não é da hora. Tem aqui embaixo aqui também, tá tocando um forrozinho, né? Os filmes aqui, da hora. Olha esse Hulk, mano. Olha esse Hulk que invocado aqui, mano. Isso é da hora, hein, velho? Tem ali uns cartuchinhos. Vamos mostrar de frente? Olha que da hora aqui, ó. Um PlayStation 1. Esse aqui o rapaz tá pedindo 400. Esse 350. Da hora. Ah, o Atari ali, ó. Um Atari Flashback. Aí já testa na hora, né, mano? O bom é que na banca aqui ele já pega, testa tudo na hora, tudo bonitinho. Que é macho? Tem não. Olha que da hora, os cartuchinhos de Super Nintendo. Margarida. Acredito que alguns, a maioria piratinha, relembro e tal. É da hora. Agora, cadeira, tem um Super Nintendo. Dois. Né? Dois Super Nintendo, bonitinho. Cadê esse aqui, esse Mario? Esse aqui é aquele Mario xadrez, mano. É um xadrez. Esse, R$800. Essa é a edição de colecionador. É, R$20. Oh, tem 20 anos. 20 reais. 20. Ele falou que tem 20 anos. Esse é de 20 anos atrás? É. Eita, isso é antigo, então. É. R$800. É. Esse aqui é o... Hoje ele tá em torno de 1.500 na internet. Que puxado. Então, resumindo, ele é um xadrez de 20 anos atrás, tá custando R$800. É xadrez do Mario. Aí tem esse aqui também, legal pra caramba, né, gente? E olha que ambientação legal. A gente vê aqui, ó, tem outro Super Nintendo, um Bowser aqui. Ó, cadeira. Olha que estátua. Você sabe que a câmera do canal do colecionador agora é outro nível, né, cadeira? Olha que louco isso, mano. Dá um cartãozinho pra ele. E, ó, tem essa Batman aqui também, ó. Quantos são os Super Nintendo seu aqui? R$500. R$500.
Super Nintendo de Fortaleza, R$500. É da hora. É mais caro de Mega. É mais caro aqui. Mas depende muito da. O senhor não tem Mega Drive, não? Acessório de Mega Drive? Acessórios? O que eu tenho aqui é um controle. Ah, tá. Você tá só controle. Tá, deixa eu ver aqui, ó, gente. Acessório de Mega aqui. Temos um TPC-1 ali. Né? E o TPC-1. Tá aí. Dá nada. Aqui no, na ponta da banca tem um Skyline. Tem um Skyline doença braba, né, mano? Tem um Atari Flashback 8. Mostrando pra vocês a ambientação. Rapaziada, se inscreve no canal, deixa seu like, que isso ajuda demais, pai. Nós estamos aqui voando em Fortaleza, Feira do Rolo da Parangaba. Vida em perigo. E assim, mano, é isso, pai. O canal do colecionador, a gente falou que a gente ia ao encontro do mais raro e a gente tá indo, estamos voando. Agora, no melhor momento do vídeo, sabe quanto que tá custando aqui um Odyssey na Feira do Rolo da Parangaba em Fortaleza? Rapaz, aqui é doença braba. São 9 jogos, tá com 2 controles, funcionando certinho. Esse aqui sai por R$900, mano. E aí, gente? Tá barato? Tá caro? Qual que é a sua opinião? Põe no comentário. E assistir o vídeo inteiro, digita a palavra Fortaleza, que eu vou deixar um like, um coraçãozinho. Se você quer ver mais conteúdo de qualidade, considere se tornar membro ou ajude o canal com o Pix, o Colecionador. Qualquer valor ajuda demais e fortalece o rolê. Veja os últimos vídeos do Colecionador no Paraná e no Rio de Janeiro. Muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!